no ar a Voz do Brasil. As notícias do governo federal que movimentaram o país no dia de hoje. Olá, boa noite. Boa noite para você que nos acompanha em todo o país. Segunda-feira, 27 de março de 2023. E vamos ao destaque do dia, geração de renda e emprego. Índice avalia melhores cidades do Brasil para empreender. E ajuda governos a reformularem ações para que empresários gerem novos negócios. Cleide Lopes. Entre os itens avaliados estão ambiente regulatório e infraestrutura. Você também vai ouvir na Voz do Brasil. Chuvas na região norte. Ministros vão ao Acre e Amazonas acompanhar de perto a situação. E anunciam ações e recursos para atendimento à população atingida. Vamos falar sobre ações e propostas para que mais turistas estrangeiros visitem o Brasil. Tema da entrevista ao vivo com o presidente da Embratur, Marcelo Freixo. Hoje na apresentação, Mariana Jungmann e Luciano Seixas. E para assistir a gente ao vivo na internet, acesse voz.gov.br. Nos dois primeiros meses de 2023, o Brasil recebeu 1 milhão e 500 mil turistas estrangeiros. O número mostra que nós já superamos o patamar anterior ao da pandemia de Covid-19. E o governo federal está trabalhando para ampliar esses números, divulgando o turismo brasileiro no exterior e buscando fazer aqui a realização de eventos de grande porte, como Conferência do Clima das Nações Unidas. Nós conversamos agora ao vivo com o presidente da Embratur, a Agência Brasileira de Promoção Internacional, do Turismo, Marcelo Freixo, sobre esses projetos. Boa noite, presidente. Boa noite, Mariana. Boa noite, Luciano. Boa noite a quem nos ouve. Um prazer imenso estar aqui com vocês. Obrigado pelo convite. Presidente, o senhor já foi a feiras de turismo na Alemanha, em Portugal, também recebeu aqui no Brasil alguns jornalistas estrangeiros. Quais são as apostas da Embratur para vender o Brasil como destino turístico para eles e qual marca está sendo aí construída do Brasil lá fora? Exatamente. A gente participou da Feira de Lisboa e da Feira de Berlim, que são duas grandes feiras internacionais. A de Berlim é a maior do mundo. E o recado que nós levamos aqui do Brasil foi simples. O Brasil voltou. O Brasil é o país da democracia. O Brasil é o país do respeito às leis. O Brasil é o país do respeito à natureza. Tem responsabilidade climática e isso teve um impacto muito grande nessas feiras, onde nós conversamos com vários operadores, né? Agências, enfim, também representantes de governo, o mundo privado e o mundo público do turismo. E o presidente Lula é um grande garoto, propaganda do Brasil, porque, só para vocês terem uma ideia, a Alemanha, que é um país muito importante, né? Quando nós visitamos Berlim, fomos recebidos na embaixada, e um impacto muito grande da presença do Brasil na feira, da Alemanha para cá. Nos três primeiros meses do governo, nós já tivemos a visita do presidente, nós já tivemos a visita do chanceler e a visita de ministros. Em três meses, o Brasil, né, do governo Lula recebeu mais autoridades da Alemanha do que em quatro anos passados. Então, a Alemanha sinaliza claramente que entende que esse Brasil voltou. E isso é um ponto muito importante para que a gente traga cada vez mais turista estrangeiro para cá. Por que que a gente está falando isso? Cabe à Embratur a promoção para fora, né? A promoção do turismo internacional, não é do turismo doméstico. Quando o slogan do governo federal é Brasil, União e Reconstrução, essa reconstrução é muito da imagem para fora. E nós tivemos muitos problemas nos últimos quatro anos. Por exemplo, a França é um país emissor muito importante de turista para cá. A França, ela tinha deixado de divulgar o Brasil como um destino a partir das relações diplomáticas seríssimas, dos problemas diplomáticos seríssimos que o Brasil teve com a França. Aquelas agressões do Bolsonaro, a primeira-dama, a gente lembra disso na França. Então, nós tivemos que repactuar com o mundo inteiro a ideia de que o Brasil voltou e de que as pessoas podem vir para cá. Quanto mais turista estrangeiro vier para cá, melhor para a gente, porque aqui é um lugar que a gente está pronto para receber o mundo com enormes desafios, mas quanto mais turista vier para cá, melhor para a gente, porque é mais emprego, é mais renda, é mais recurso. Você estava falando, Luciano, de 1,5 milhão de turistas em dois meses. Isso é recorde. Esses turistas deixaram aqui US$1 bilhão. Então, turismo é solução. É geração de emprego e renda e a gente precisa disso. A Embratur está firmando uma parceria com o Ministério do Desenvolvimento e Assistência Social, Família e Combate à Fome para a formação de mão de obra na área de turismo, né? Isso pode ajudar a desenvolver o potencial de acordo com as necessidades regionais também. Como é que vai funcionar esse programa, presidente?
Olha, isso é muito importante. Isso é fruto de uma conversa minha com o ministro Wellington Dias, que, aliás, desenvolveu, durante seu governo no Piauí, programas de turismo muito importantes. Hoje, a gente tem a Rota das Emoções, né, que eu aconselho que as pessoas conheçam, né, que pega três estados diferentes. Você pega Ceará, você pega Piauí, você pega Maranhão. Então, chamado Rota das Emoções, que recebe um número cada vez maior de turistas estrangeiros e também do turismo doméstico brasileiro. O Wellington assumiu, o ministro Wellington Dias assumiu o Ministério do Desenvolvimento Social. E o que, que a gente quer? A gente precisa qualificar a mão de obra no Brasil. A gente precisa entender quais são as demandas de cada destino. O Brasil tem uma riqueza turística que nenhum país tem, e eu não estou sendo exagerado ou aquele brasileiro fanático, não. Mas olha, o Brasil, você olha para o sul, você tem Gramado, você tem Florianópolis, né? Você tem Foz do Iguaçu, que é um tipo de turismo específico que nós temos aqui. Aí você vem para o sudeste, você tem inúmeros destinos incríveis, você tem um turismo de negócio em São Paulo, mas você tem o Pantanal logo acima, você tem Bonito, né? Você tem Manaus, você tem a Amazônia, você tem a floresta, tem uma diversidade gigantesca de destinos, sol, praia, natureza. O que, que a gente precisa fazer? Qualificar a mão de obra para que esse turista venha e possa ter um desempenho cada vez maior. Quanto mais tempo o turista for aqui, mais ele gasta, mais emprego a gente gera. Então, em cada destino, a gente está identificando pela Embratur qual é a demanda de mão de obra que tem, e o ministro Wellington Dias entra com a capacitação de mão de obra. Então, por exemplo, um lugar, uma cidade que receba cruzeiros, você tem uma mão de obra específica dos cruzeiros que param ali. Uma cidade que você tem um centro de gastronomia, você tem uma outra necessidade de mão de obra. A língua, evidentemente, é um desenvolvimento que é para todo turista estrangeiro, a gente precisa desenvolver mais no Brasil, mas pensar em que tipo de capacitação e formação profissional para gerar emprego mais qualificado para o Brasil. Pois é, o senhor falou dessa diversidade aí de turismo que a gente pode, sim, ter em todo o país, e o Brasil está sendo candidato agora a sediar a Conferência do Clima, a COP30, que vai acontecer em 2025, exato, em Belém, no Pará, e aí atrair, então, público para a Amazônia, né? Qual é o retorno que um evento desse pode trazer para o turismo brasileiro? O senhor acredita que esses turistas sairiam da Amazônia para ir a outros destinos do país? Como é que é essa expectativa? Bom, primeiro que a gente está falando de um dos eventos mais importantes do mundo. A gente está falando de todas as grandes autoridades mundiais vindo para o Brasil, né, e não estão vindo para o Rio de Janeiro e São Paulo, né, estão indo para Belém. Então, a gente tem em Belém inúmeros atrativos. Você tem uma culinária, você tem uma gastronomia que é espetacular, né? Eu sou suspeito de falar, porque é realmente fantástico a gastronomia que você tem no Pará, mas você tem ali um contato direto com o que é a Amazônia. Acho que tem uma concepção do turismo que é importante, né? O turismo é uma atividade econômica das mais importantes do mundo. É 8% do PIB brasileiro hoje. Então, mesmo com uma ausência completa de políticas públicas sobre o turismo, ele representa 8% do PIB. Pode representar muito mais perto da riqueza que a gente tem de destinos, né? E ele pode ser uma fonte permanente de geração de emprego, de qualidade de mão de obra e de distribuição de renda e combate à desigualdade. O turismo é uma atividade econômica capaz de gerar desenvolvimento e conservar a natureza. O turismo não tem risco predatório. Então, quando o Fórum Econômico Mundial olha para o turismo e fala: está entre as 5 atividades econômicas mais importantes do mundo, e o Brasil é um dos principais lugares para que essa atividade econômica aconteça, e eles colocam a natureza e a cultura como elementos decisivos. Ou seja, você tem uma atividade econômica onde a cultura é um valor, onde a gastronomia é um valor, onde a natureza é um valor. Então, é uma atividade econômica muito compatível com os desafios que você tem da humanidade no século XXI, porque ela preserva, ela conserva, ela gera emprego e gera desenvolvimento. Ela é diferente de outras atividades econômicas que têm consequências que também são negativas. Turismo é a solução. A cada um real, isso é um estudo da Fundação Getúlio Vargas, a cada um real investido na promoção do turismo, são 20 reais que entram na economia local. Então, a gente está falando de algo que é potente economicamente e que é muito importante para o grande desafio que Belém vai colocar para o mundo, que é o da sustentabilidade e da responsabilidade climática. Presidente, nós ainda temos um minuto. O senhor acredita que o turismo no mundo mudou após a pandemia? E quais seriam os novos desafios? Ele mudou completamente. São 2 anos de um sofrimento muito grande, mundial. Eu acho que esse número de turistas que a gente tem aqui no Brasil é, primeiro, uma percepção que o Brasil mudou. E a segunda é também que a gente precisa viver mais intensamente as coisas pós-pandemia, porque não foi fácil, que todos nós passamos, que o mundo inteiro passou. Então, as pessoas estão buscando. Eu acho que hoje tem algo muito importante, que é o chamado turismo de experiência.
As pessoas querem continuar indo para os grandes destinos turísticos, as grandes praças, os grandes lugares famosos, mas tem aquela coisa de você experimentar uma gastronomia que é diferente da sua, você experimentar um lugar, uma praia, uma natureza que você não tem perto da sua casa. E o Brasil tem essa coisa da brasilidade, né? De uma possibilidade, uma experiência que você não vai achar na Europa, não vai achar nos Estados Unidos, e que a gente tem que transformar essa enorme oferta que a gente tem em produto. Então é a gente fazer com que o turismo nos ajude a viver num país melhor. Para nós, o turista vem, não é que o turista vai viver no Brasil melhor do que nós vivemos, não. A vinda do turista vai fazer a gente viver num Brasil melhor para nós, para nossos filhos e para os nossos netos. Então, os turistas que vêm para cá nos ajudam a ter um Brasil melhor para a gente também. Bem, nós conversamos com o presidente da Embratura, a Agência Brasileira de Promoção Internacional do Turismo, Marcelo Freixo. Presidente, eu adoraria continuar a nossa conversa, mas a gente precisa encerrar. Obrigada por sua entrevista aqui à Voz do Brasil. Obrigado, um grande abraço e fiquem com Deus. O presidente Luiz Inácio Lula da Silva adiou a viagem que faria esta semana para a China e Emirados Árabes Unidos. Após visita médica no último sábado, o presidente foi aconselhado a cancelar a agenda para se recuperar melhor de uma pneumonia que está em fase inicial. Hoje, o ministro de Relações Institucionais, Alexandre Padilha, despachou com o presidente Lula na residência oficial do Palácio da Alvorada e disse que a viagem será remarcada. O ministro das Relações Institucionais, Alexandre Padilha, afirmou que o presidente Luiz Inácio Lula da Silva foi avaliado pela equipe médica nesta segunda-feira e está se recuperando bem. Lula foi diagnosticado com uma pneumonia viral na última quinta-feira e, por recomendação médica, cancelou a viagem que faria à China. Segundo Padilha, o presidente vai manter as agendas internas na residência oficial pelo menos até esta quarta-feira. Ele ressaltou que a viagem é de interesse dos dois países e, por isso, uma nova data está sendo providenciada. Tem vários acordos entre os ministérios para serem assinados. Foram mantidas as atividades empresariais, o fórum realizado pela Apex, nossa agência de promoção do comércio exterior. Centenas de empresários estão na China. Parcerias de investimento com o Brasil devem ser firmadas, então está mantida a atividade empresarial e a definição de uma nova data da missão do presidente. O ministro das Relações Institucionais afirmou ainda que esta semana será de esforço concentrado no Congresso para a votação de 13 medidas provisórias ainda do governo anterior. Alexandre Padilha, que é responsável pelas articulações com os parlamentares, lembrou que todas as mudanças já iniciadas pelo atual governo também precisarão passar pelo Congresso e disse estar confiante na aprovação delas. Entre elas, na reestruturação do governo, tem ali medidas provisórias como o novo Bolsa Família, o novo Minha Casa Minha Vida, e acredito que tem assim compromisso tanto dos presidentes das duas casas, quanto das duas casas, deputados e senadores, com o conteúdo das medidas provisórias. Ainda segundo o ministro das Relações Institucionais, o governo vê um ambiente positivo no Congresso para a discussão do novo arcabouço fiscal. São as novas regras que vão estabelecer os limites de gastos e investimentos do governo para garantir o equilíbrio entre receitas e despesas. Mas, segundo o ministro, ainda não há data definida para o envio do projeto ao Congresso Nacional. Reportagem Jéssica Gonçalves. O governo aposta na retomada de investimentos na infraestrutura do país. E os resultados? Mais competitividade com uma malha de transportes diversificada. O tema foi debatido hoje em um evento em São Paulo. Investimentos em infraestrutura trazem aumento da eficiência e da competitividade do país e diminuição das desigualdades. Foi o que pontuou o ministro dos Transportes, Renan Filho. Ele defendeu que as despesas do país devem ser tratadas de forma individual e aposta nas novas regras fiscais que estão sendo estruturadas pela equipe econômica do governo para a retomada dos investimentos no setor. Nós estamos apoiando a reforma tributária e o novo arcabouço fiscal para assegurar os recursos necessários para o desenvolvimento da infraestrutura. É fundamental que o Brasil garanta condição para o país voltar a investir. Entre as prioridades da pasta, o ministro Renan Filho destacou a melhoria da malha ferroviária, a retomada de obras paradas e a ampliação de parcerias público-privadas para que sejam entregues os melhores serviços possíveis ao cidadão. Na área de portos e aeroportos, o ministro Márcio França defendeu a democratização do acesso a passagens aéreas e a intensificação
unificação do controle dos terminais concedidos à iniciativa privada. O ministro ressaltou ainda a importância estratégica de um porto público para o país, como é o Porto de Santos, e falou que esses espaços devem estar cada vez mais integrados às cidades. Não tem nenhum sentido você ter os principais terminais do mundo aqui, super eficientes, e do lado, essa riqueza está sendo distribuída para onde? As pessoas que estão no contorno não vão ter acesso a esse desenvolvimento? O ministro Márcio França também aposta no desenvolvimento de hidrovias e de recursos como a cabotagem, que é a navegação entre portos dentro do país. E mesmo com desafios na área de transporte e infraestrutura, o Brasil tem uma das matrizes de energia mais limpas do mundo. Continuar estimulando fontes renováveis e promover segurança energética aos brasileiros são alguns dos objetivos perseguidos pelo ministro de Minas e Energia, Alexandre Silveira. Ele afirmou ser possível ampliar a capacidade nacional para chegar à autossuficiência na produção de gasolina. E caminharmos a passos largos, aumentando a matriz dos biocombustíveis, melhorar a nossa matriz do óleo diesel. Em relação ao preço dos combustíveis, o ministro de Minas e Energia defendeu uma política que seja justa e igualitária e que respeite o lucro de mercado das petroleiras sem que os brasileiros sejam penalizados com valores superiores aos praticados pelo mercado internacional. Reportagem Natália Koslick. Brasil contra fake. Você vai ouvir daqui a pouco detalhes de uma campanha do governo de combate à desinformação. Vai ser possível checar se o conteúdo recebido é fake news antes de repassar adiante e até denunciar conteúdos falsos. Pelas redes sociais, ministros do governo se manifestaram após o ataque a uma escola estadual de São Paulo na manhã de hoje. Uma professora morreu. Outras três professoras e um aluno ficaram feridos com golpes de faca. O autor do ataque, um aluno da escola de 13 anos, foi apreendido. O ministro da Educação, Camilo Santana, se solidarizou com as vítimas e colocou o ministério à disposição do governo do estado de São Paulo. O ministro dos Direitos Humanos e da Cidadania, Silvio Almeida, também se solidarizou com as vítimas, familiares e amigos. O ministro disse que o combate às violências passa por fomento de políticas nacionais de educação e direitos humanos. A ministra das Mulheres, Cida Gonçalves, se manifestou dizendo que é preciso enfrentar a violência e o ódio nas escolas e fomentar uma cultura do diálogo e do respeito. Qual o melhor lugar para abrir um negócio no país? O Índice de Cidades Empreendedoras, elaborado pela ENAP, Escola Nacional de Administração Pública, fez uma análise dos 101 municípios mais populosos do Brasil. Este ano, um dos municípios que mais chamaram atenção foi Brasília, que saltou da posição 69 para o quarto lugar, com um bom lugar para empreender. Entre os itens avaliados estão a melhoria no ambiente regulatório, simplificação e infraestrutura. Carolina Pereira é formada em engenharia elétrica. Durante a pandemia, procurou emprego sem sucesso. Especializada em energia renovável, resolveu empreender. E em 2020, abriu uma empresa em Brasília de geração de energia solar. De lá para cá, a empresa cresceu tanto que, para dar conta das demandas, já emprega 15 pessoas. E eu acho que foi um estalo que me deu muito grande de criar essa oportunidade para mim, para minha família, de deslanchar nesse mundão de engenharia que deu certo, que está dando certo. Para ter sucesso no próprio empreendimento, como Carolina, é preciso também fazer pesquisas de mercado. Por exemplo, saber qual o perfil das cidades brasileiras para negócios. O índice de cidades empreendedoras, formulado pela Escola Nacional de Administração Pública, a ENAP, tem sido desde 2014 uma ferramenta importante na orientação desse ambiente, como explica a presidente da Escola Nacional de Administração Pública, Betânia Lemos. Esse índice ajuda o empreendedor a ter uma dimensão mais precisa, baseada em dados, do ambiente que ele vai encontrar para desenvolver seu negócio. E, por outro lado, é também muito importante para os prefeitos,
para os municípios, porque sinaliza os pontos de melhoria que o prefeito pode fazer através das políticas públicas para que o ecossistema de empreendedorismo na sua cidade potencialize. Segundo o Índice de Cidades Empreendedoras deste ano, lançado nesta segunda-feira, os primeiros locais do ranking são São Paulo, seguido de Florianópolis, Joinville e Brasília. Entre os itens avaliados estão ambiente regulatório e infraestrutura. O vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, destacou que o empreendedorismo é fundamental para fortalecer as cidades brasileiras. É lá que as coisas acontecem. Nós temos que fortalecer governo local, perto das pessoas, próximo da cidadania. E cidades empreendedoras. Esse é o grande desafio. Para ter acesso ao Índice de Cidades Empreendedoras de 2023, é só acessar a página ice.enap.gov.br. Reportagem Cleide Lopes. Você compartilha todas as notícias que recebe via WhatsApp de amigos ou grupos dos quais faz parte? Você acredita que tudo que é postado é verdade ou desconfia de algumas notícias e informações falsas? Hoje em dia o termo fake news ou notícias falsas está cada vez mais usado, mas você sabe como identificar uma? Para combater a desinformação e os impactos que ela traz, o governo lançou uma campanha, O Brasil Contra Fake. Uma página na internet foi criada, onde vai ser possível checar se um conteúdo recebido é fake news antes de repassar adiante e até denunciar conteúdos falsos. O governo federal lançou a campanha Brasil Contra Fake, com o objetivo de combater a desinformação disseminada nas redes sociais. Com o tema Quem espalha fake news espalha destruição, a campanha aborda o impacto do problema no dia a dia da população. A ideia é retratar os mais variados perfis de pessoas para mostrar que estamos todos do mesmo lado e qualquer um pode se tornar vítima de uma notícia falsa. O ministro da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, Paulo Pimenta, destaca a importância da campanha. O Brasil Contra o Fake é uma ferramenta importante que nós estamos oferecendo para combater a desinformação no nosso país. Hoje, a questão dos fake news virou um fenômeno mundial, uma forma de fazer política, que ela é baseada na desinformação. Nós temos um canal e lá você vai ter a resposta a todas as principais desinformações que são postadas. Na página gov.br/Brasil Contra Fake, será possível checar se um conteúdo recebido é fake news antes de repassar adiante. No site Brasil Contra Fake também está disponível uma consulta, um passo a passo para denunciar nas próprias redes sociais os conteúdos de desinformação. De Brasília, Voltaire Santos. O Ministério da Integração e Desenvolvimento Regional reconheceu a situação de emergência em Rio Branco, no Acre, devido aos estragos causados pelas chuvas. Além da capital acreana, as cidades de Epitaciolândia, Assis Brasil e Brasileia também foram atingidas por enxurradas e enchentes de rios e igarapés. O nível do rio Acre subiu mais de 7 metros, atingindo mais de 33 mil pessoas e deixando centenas de famílias desabrigadas ou desalojadas. Ontem, o ministro da Integração e Desenvolvimento Regional, Valdez Góes, e a ministra do Meio Ambiente e Mudança do Clima, Marina Silva, sobrevoaram Rio Branco. Técnicos da Defesa Civil Nacional já estão no estado auxiliando prefeitos de outras cidades a solicitarem o reconhecimento da situação de emergência. E também apoiando na elaboração de planos de assistência e ajuda humanitária. Foi o que explicou o ministro Valdez Góes. Já colocamos técnicos do grupo de apoio a desastre aqui para a parte do planejamento, porque muita empregabilidade por parte dos municípios, do governo do estado, da sociedade civil, de todos que compõem defesa civil, já tem empregabilidade grande numa hora dessa. No entanto, é necessário que pessoas trabalhem no planejamento, desde o decreto da situação de emergência, os planos de trabalho para ajuda humanitária, e nós temos isso como uma métrica no governo federal.
Depois de Rio Branco, os ministros visitaram Manaus, no Amazonas, também afetada por fortes chuvas. Na sexta, o governo já havia liberado R$ 980 mil para ações de assistência à população afetada. O recurso será utilizado para a compra de cestas de alimentos, kits de limpeza, higiene pessoal e dormitório, colchões, redes, refeições para as equipes de trabalho, além da locação de 4 veículos e combustível para a entrega dos materiais. A Defesa Civil registrou mais de 135 ocorrências em Manaus após as chuvas de sábado. Foram 62 alagamentos, 25 desabamentos e 22 deslizamentos. Essas foram as notícias do governo federal. Uma realização da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República. Com produção da empresa Brasil de Comunicação. Fique agora com as notícias do Poder Judiciário e do Congresso Nacional. Boa noite. Boa noite para você e até amanhã. Voz do Brasil. Governo Federal.